Para a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça, não há honorários. Se embargos à execução são acolhidos apenas para reconhecer nulidade da citação. Os ministros definiram que não são devidos honorários sucumbenciais em embargos à execução, quando acolhidos somente para reconhecer a nulidade da citação por edital no processo executivo. Para o colegiado, os honorários serão devidos apenas nos embargos à execução que resultarem em algum proveito econômico para o embargante. No caso julgado, um banco ajuizou ação de execução de título extrajudicial contra dois clientes que deixaram de pagar o empréstimo. Assistidos pela Defensoria Pública por meio da Curadoria Especial, os executados opuseram embargos, alegando, entre outras questões, a preliminar de nulidade da citação que foi feita por edital. Após o juízo de primeiro grau rejeitar a preliminar e julgar improcedentes os embargos, o Tribunal de Justiça do Acre deu provimento à apelação para anular a execução desde a citação por edital, determinando que as verbas sucumbenciais fossem definidas ao final do processo. No recurso ao STJ, os executados sustentaram a necessidade de fixação de honorários sucumbenciais nos embargos, pois estes configurariam ação autônoma. O ministro relator do recurso, Marco Aurélio Belize, apontou que a Corte de Segundo Grau reconheceu a nulidade da citação e determinou que a sucumbência fosse vista ao final, pois apesar da autonomia dos embargos, a decisão não colocou fim à da execução. Assim, ao negar o recurso dos executados, o colegiado entendeu que os assistidos da Defensoria Pública não se saíram vencedores na demanda, porque foi determinada nova citação, com o consequente prosseguimento do processo.